Juju Salimene, você aprendeu a dar a pulsada? Gente, não tem como Vem fazer. Vem aqui pra ver se pulsa. Não tem. Gente, ela tá mais gostosa a cada dia, né? Ah, é o que fala, né? Azul. Vai, mostra pra ela pra ver se ela aprendeu dessa vez. Como é que pulsa? Ai, gente. Vai, caraca, Anitta. Cara. Onde eu vou ter que Qual fazer? Que é a perna que tem que apoiar? Lógico, é. Poxa, tem que cantar, tem que pulsar. Tem que apoiar, é o contrário que você vai fazer. Pode fazer, pode ver. Você não, não quero ver você. Pode fazer as meninas do balé. Cadê? Todo Ah, eu acho que tá indo um pouquinho. Mexe, né? A Juju só rebola. E eu tenho que mexer só uma banda. Não vai, é duro. É só uma banda só que mexe. Não vai. Um bumbum só, não vai? Não vai. Tá vendo? Por isso que a Anitta merece palmas. É. Sensacional. Muito bom. Ela tá cada dia mais gostosa. Tô tentando. Agora sim. Tô me esforçando. Aqui, tu podia me passar a tua série, né? Que eu tô magra. Ei, eu acho muito que você devia de treinar comigo. Assim. Imagina, gente, quando eu voltar. A gente quer tricotar. Uma perna que não cabe nem nesse short. Vocês vão ficar tricotando aqui? A gente tem que estar no meio do desafio. Eita. Ela quer sensualizar também. O que eu faço? Para, corta a música.